Muito boa noite a todos os presentes. Esse é o segundo final de semana do nosso festival de outono. Outono que já se encerrou, agora nesse. Estamos bem exatamente na divisa entre o outono e o inverno. E nada melhor do que encerrar essa estação com uma apresentação num lugar tão especial, num lugar tão rico para Itatiba quanto a Igreja de Nossa Senhora do Rosário. Então, a Prefeitura de Itatiba, pelo segundo ano, realiza esse festival de outono que se encerra agora no final de semana. Para fazer uma abertura rápida aqui, antes do nosso madrigal da Dodé, eu vou chamar à frente aqui o prefeito de Itatiba, Douglas Augusto Pinheiro de Oliveira. Boa noite a todos. Quero agradecer muito ao convite da Dodé, de todo o pessoal do Grupo Recomeço, né? Cumprimentar todos vocês também pela presença, agradecer a presença desse evento tão bonito e simbólico, né? Ano passado, em junho, nós fizemos a primeira edição do Festival de Outono. Festival de Outono que, inclusive, dentro das nossas propostas, quem teve a ideia de resgatá-lo, né? Desde a década de 70, 80, teve a ideia de resgatá-lo, foi a Dodé. Lá na salinha, na garagem do seu Olímpio, pai da Débora, né, lá que nós confeccionamos, saudoso o seu Olímpio, lá que nós tivemos essa ideia, esse intuito, e a Dodé, com as ideias de reavivar os madrigais, os corais, enfim, aquelas. Ano passado aconteceu também com o coral do Itatiba, na escadaria do Passo Antigo, enfim, oferecer mais oportunidades de cultura para Itatiba. Mas não só apenas aquela cultura em que as massas se movimentam, né? Trazer um cantor famoso para cá, ou trazer uma banda, não é isso. É fomentar a cultura local, valorizar quem aqui se dedica integralmente, como vocês, tantos aqui que se dedicam aos corais, às apresentações artísticas, coral filarmônico do Itatiba, banda Santa Cecília, enfim, toda essa cultura que, de certa forma, é muito simbólica. A gente estar aqui na Igreja de Nossa Senhora do Rosário, onde muitas famílias começaram, né? Muitas celebrações importantes do passado, enfim, o recomeço tem vindo aí também. O recomeço é um resgate às origens de Itatiba. Então, parabenizo a Dodé, a todos que compõem aí o recomeço, né? Desejo muita sorte, muito sucesso. Itatiba conta bastante com a atuação de vocês para valorizar a nossa cultura. Também agradeço ao secretário Washington, que tem tido essa visão junto com a sua equipe, sua gigantesca equipe de 6 pessoas da Secretaria da Cultura. Digo gigantesca porque são gigantes em trabalho, muito trabalho, acompanha de perto. Ana Lúcia, está ali escondidinha. O pessoal tem se dedicado bastante a esse tipo de cultura, as exposições do museu, né? Bom Jesus de Pirapora, resgatando também nossas origens. A questão também que na semana passada da Mostra Contemporânea, valorizando cerca de 30 artistas locais, e peço que inclusive passe no museu para conhecer outras iniciativas. Parabéns, Dodé. Domingo tem sarau no museu, olha só. Então a programação é grande aqui. Agradeço ao convite, contem sempre conosco e um bom espetáculo a todos nesse lugar tão lindo e tão simbólico para todos. Sim, agora boa noite, mais uma vez reunidos para uma noite cultural. O Madrigal Recomeços, para quem não nos assistiu em nossa última apresentação, eu gostaria de dizer o seguinte: somos um madrigal e é muito complexa a definição de madrigal. Segundo as enciclopédias, madrigal é um coro pequeno, com até 24 elementos e especializados em cânticos renascentistas e barroco. Ficamos com a primeira parte dessa definição. Somos um coro pequeno, mas com um repertório variado que vai da música sacra
passando pela erudita, chegando à contemporânea, né, dos nossos dias, a popular brasileira e a popular internacional. Mais difícil, porém, é explicarmos o nosso nome, Recomeços. Quando iniciamos os ensaios em junho de 2017, tivemos todos a sensação de que estávamos recomeçando. Recomeçando um trabalho parado há alguns anos. Assim, concordamos em recomeçar. Começar com a música. Recomeçar novos tempos. Recomeçar novas experiências. Recomeçar acordes novos. No programa distribuído na entrada para vocês, esse azul, aqui está meu assistente, vocês vão encontrar a sequência das músicas, seus autores e arranjadores. Vão encontrar também nossos sinceros agradecimentos ao Padre Maicon, que eu não vi por aqui, que nos recebeu também lá na Basílica, abriu esse espaço para nós, que para um coro pequeno é perfeito, porque se vocês olharem para cima, vocês vão ver que o forro é todo de madeira. E esse forro é que dá a acústica. Uma acústica perfeita. Ninguém precisa, eu estou falando no microfone, mas eu não precisaria falar no microfone. Vocês todos me escutam. Concordam? Então, obrigada, Padre Maicon. Obrigada, seu Zezinho, que abriu aqui a igreja para nós. Obrigada à Prefeitura Municipal, na pessoa do Douglas Maiara, na pessoa do secretário da Cultura, secretário Washington, que eu não sei onde ele está, na pessoa do secretário da... Oi, lá em cima. Na pessoa do secretário da Educação, o Anderson, e a todos que direta ou indiretamente propiciaram esse evento, que esperamos seja do agrado de todos. Eu não poderia esquecer da Ana Lúcia Polesi, que muito nos auxiliou. A Ana Lúcia, ela vale por 20, viu, Washington? Tá bom? 20. Agradecidos pelo convite para fazermos parte do Festival de Outono, e estamos agradecidos pela presença de todos vocês, os amigos, os parentes, a minha família, a família de todos nós, as autoridades, enfim, todos os amigos que vieram nos prestigiar. Muito obrigado e bora recomeçar! Thank you.
música, ela se chama Kyrie. É uma parte da missa, ela foi composta pelo um compositor americano chamado John Levitt. E vão interpretar a Kyrie, a Cláudia e a Capo. E o povo. E agora um cânone. Eu gostaria de explicar para vocês o que é um cânone, já que é uma noite cultural, né? Então vocês vão reparar que nós vamos cantar uma música única. No meio dela, quando a gente terminar de cantar essa primeira parte, no meio dela eu vou repartir esse coro em três corais, tá? Então cada um vai entrar num determinado momento, tá? Isso é o cânone. Todos cantando a mesma coisa, só que cada um entrando em um momento. E aí então ficam as vozes, né? Que a gente chama de vozes. De Joseph Haydn, Dona Nobis Pacem. Dona Nobis Pacem, Dona
de Michel Frank, da Pacem Domini. Zé Luiz, da Pacem Domini. Dai-nos a paz. Dai-nos a paz. Eu vou precisar. Legal? Então tá bom.
de Wolfgang Amadeus Mozart, Ave Verum Corpus. Oh,
Bem, a próxima, ela se chama Piezo e é de uma compositora americana chamada Mary Lynn Lightfoot. Eu vou arrumar o teclado aqui e nessa música a Cláudia, a Rosângela e o Madrigal vão cantar. Thank you.
Vamos mudar. Agora nós vamos passar para a segunda parte e vamos começar com Tom Jobim, Vinícius de Moraes, Esse Teu Olhar. Thank you.
Nós discutimos no ensaio se a gente deveria ou não colocar essa canção no repertório, porque a Bem da Verdade é uma música que foi um sucesso carnavalesco há um tempo atrás. E aí eu falei, não, vamos cantar, porque o padre acho que não vai ter problema. E de repente, se os anjos e santos que estiverem aqui não gostarem, eles vão nos fazer errar. E aí a gente para, tá bom? Mas nós não vamos errar. Cantores do rádio. Absolutamente linda. Então, de Michel Legrand.
Verão de 42, ou The Summer Notes. Tem uma última frase dessa música, ela é tão linda que eu vou traduzir para vocês. É assim. Uma última carícia, porque é hora de vestirmos a roupa do outono. O verão termina e é hora de nos vestirmos para o outono. É linda essa arte, essa música. Thank you.
Essa partitura é muito difícil porque ela é muito dissonante. Muito dissonante. Cada um canta a sua parte em dissonância. Quer dizer, nada combina com nada. E tudo junto fica bonito. Vou cantar no casamento de vocês. Bom, agora sim. Agora, para terminar, vamos terminar com Tom Jobim, Vinícius de Moraes, dois gigantes da nossa literatura, da música. Eu sei que vou te amar. Poderia ter falado para a Marlene que me recitar, você não sabe de cor, né? Tem 5 anos, a cabecinha não dá mais. Mas tudo bem, a gente, na próxima você traz o papel. Bom, eu sei que vou te amar. Thank you.
A gente gostaria de agradecer a presença de todos. Esse foi o concerto de outono e para dezembro nós vamos apontar mais um novo repertório e sempre vai ser assim, junho e dezembro. Certo, seu amigo?